Olha lá. Olha só, aqui nós temos aqui, ó, pegando tainha hoje no anzol, tá? Então esse aqui é uma que foi ferrada agora, ó, tá? Esse aqui é uma tainhazinha. Aqui nós temos aqui hoje fazendo uma pescaria diferente. Saímos do nosso rancho para vir pegar tainha. Olha só, tá? Isso aqui é uma tainhazinha que a gente pegou aí. Amantes do robalo, agora pescando tainha, tá? Pescando. Esse aqui é o meu cunhado. E fisgou bem. Fisgou bem. Agora vocês querem ver tainha? Vamos ver aqui, ó. Ó. Olha quantas tem aqui dentro. Deixa aberto aí que eu já vou pôr mais uma. As olhudas. Aqui que o meu amigo vai levantar o saco aqui, ó. As olhudas. Saco do peixe que é pra... Ó. Olha só aí, ó. As meninas. As meninazinhas aqui que nós... Então hoje... Hoje é só tainha. Tá? Aqui nós temos numa lagoa. Lá tem mais duas pessoas pescando. E aqui é a lagoazinha que nós viemos pegar umas tainhazinhas hoje. Tá, pessoal? Então hoje não é robalo, é tainha. Tainha no anzol. Ok? Valeu!